Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, e em nome do Espírito Santo que me santificou. Divina vontade, reina na minha vontade. Ó minha mãe, eu te amo e tu me amas. Dá-me o gole da vontade divina, minha alma. Me abençoa, Mãe, para que todas as minhas ações sejam feitas diante de vossos olhos maternais. Amém. Fiat. Suprema Majestade, eu venho em sua divina vontade, em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na Terra, para dar-te as homenagens que tendes direito, as adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graças e fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. Venho, Senhor, na tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana, por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dai-me, Senhor, a tua divina vontade. Venha a divina vontade nesta ação que estou a fazer e em todas as ações que eu farei durante este dia. Amém, Fiat. Vinde, ó Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, ó Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, ó Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Tema do dia 10 do 6, volume 26, trecho 15. E ser para a habilidade de quem vive na divina vontade. Exemplo do respiro, do sol, como dominam tudo, vão em busca de tudo. Assim é a divina vontade. Competição entre uma e outra. Gente, a minha voz tá um pouquinho rouca, tá? Mas eu vou tentar fazer assim mesmo. Ai, mas eu acho que dá pra sair. Meu abandono no Fiat Divino é contínuo. E sua luz eclipsa tanto minha pequena inteligência que não sei fazer outra coisa que pensar. Ora em uma verdade, ora em outra. Outra verdade da divina vontade. E quanto mais penso nela, tanto mais bela e majestosa se faz diante de mim. E com um amor indescritível, mais que uma terna mãe, abre seu seio de luz e põe fora um parto de luz para encerrá-la em sua pequena filha. Enquanto eu estava pensando nesse estado, meu doce Jesus me disse: minha filha, assim como respiro é vida do próximo, tanto que enquanto se faz por tirar o fôlego, antes que se tenha expulsado todo, chama o outro respiro. Assim que se pode dizer que o respiro tem sua vida e da vida criatura, porque é contínuo. Estão de tal maneira unidos e estreitados entre eles, que são inseparáveis. Assim também o batimento do coração. Um bater chama a vida ao outro bater, e o batimento contínuo forma a vida. Tanto que se cessa o respiro e o batimento a vida, não existe mais. Assim a alma que se faz e vive em minha divina vontade. É tal e tanta absorção e a união com ela, muito mais que como estão unidos entre eles, os respiros e os batimentos. Por isso os atos feitos em meu Fiat Divino são como tantos respiros ou batimentos que a criatura faz em Deus.
de modo que se torna o respiro divino. E meu Fiat forma o respiro dela. Portanto, são vidas que trocam mutuamente para formar uma só. Por isso, os atos feitos em nossa divina vontade são inseparáveis de nós. E sentimos o contento de respirar nossa obra e de sentir nossa a obra saída de nós e de fazê-la viver em nossa casa e tão unida conosco, de respirar seu mesmo respiro. Então, essa inseparabilidade da divina vontade, né? Ele dá o exemplo da respiração, do batimento, né? Que uma respiração chama a outra, né? A vida do outro respiro, batimento chama a vida do outro batimento, né? Então é essa inseparabilidade, então esse chamamento contínuo, né? Que se torna, que dá a vida, né? Chama a vida e dar a vida, né? As criaturas, então assim mesmo é a divina vontade, né? A luz da divina vontade chama a outra, né? Chama a outra luz. Então, esses atos contínuos, né? O fazer e viver na divina vontade, né? Sem interrupção, né? Continuamente, atos contínuos. Ela chama a vida, né? A vida da divina vontade. E dá vida, né? A divina vontade, as suas obras. E é assim que se forma a vida divina na alma, né, esses atos contínuos, esse não parar, essa inseparabilidade, né, das almas, na divina vontade. E aí eu lembrei de um trecho que a gente já meditou há muito tempo, que Jesus fala, né, que a alma que faz a divina vontade é esse fôlego, é o fôlego de Deus, né? Que aí, quando a alma não corresponde, ele fica sufocado, né? A divina vontade fica sufocada, a vida divina em nós sufoca ela. Então, assim, quando a gente não corresponde, a gente sufoca essa vida e aí não forma essa vida que Deus quer formar, né? Porque ela tá sufocada, porque a alma faz a sua própria vontade. Né? Então, quando a pessoa corresponde fazendo esses atos contínuos de viver e fazer a divina vontade, essa continuidade, sem interromper, é o que vai formar a vida. Né? Porque ele está falando que um respiro, quando termina, esse respiro chama outro respiro. Então, essa respiração contínua é que vai formar a vida. Né? Então, esses conhecimentos, essa busca, porque aqui no início, a Luísa tá falando, né, que, ó, tanto mais, aqui, ó, e com amor descrito, mais que uma eterna mãe abre seu seio de luz e põe fora um parto de luz para encerrá-lo em sua pequena filha. Porque ela diz que chama, uma luz chama outra luz, né, ela tá falando aqui. Que ela não consegue nessa vida divina contínua que inicia tá falando, ó. Meu abandono no Fiat divino é contínuo, tá vendo? É a continuidade, é sem interromper, né? Então, uma luz chama outra luz, e esse chamamento desses conhecimentos, né, de Deus derramar essa luz, e a gente nessa disposição de corresponder, né, continuamente, é o que vai formar a vida. Né? É isso que eu entendi nessa primeira parte. E que dá fôlego. E assim como essa correspondência que a gente dá, né? Esses atos contínuos é o que dá vida à divina vontade. Né? É dar a vida à divina vontade. Né? Então, assim, dá esse respiro, é o respiro, porque dá vida. Né? A gente não sufoca a divina vontade quando a gente corresponde, né? E assim mesmo para com a alma. É isso que ele está falando aqui. Que é tanto para o respiro, tanto para a divina vontade, né? Para o Fiat divino, como é para também para a alma, o Fiat, né?
É o respiro para a alma, é o que dá vida, né? Tá dando vida para a alma também, né? Então, essa inseparabilidade, essa união, né? Essa alma tá, é união e absorção, assim como ele tá dizendo aqui, ó. É tal e tanta absorção e a união com ela, muito mais como estão unidos entre eles os respiros e os batimentos. Por isso, os atos feitos em meu Fiat Divino são como tantos respiros. A continuidade, o atos contínuos, né? Que vai chamando a vida. Um ato, a outro ato vai chamando, né? Chama outro respiro vai dando vida. Então, essa continuidade aqui dá vida ao Fiat de Deus, né? Ou batimentos que a criatura faz em Deus. De modo que se torna o respiro divino, tá vendo? Tá vendo que a gente não fica tirando o fôlego da divina vontade, né? E o Fiat de Deus forma o respiro dela, da alma. Muito incrível. Muito legal. Que é o que ele tá falando aqui embaixo, ó. E de fazê-la viver em nossa casa é tão unida conosco de respirar seu mesmo respiro. Que até ele fala nesse trecho do fôlego que eu tô dizendo, que ele disse, né, que ele tirou a faixa dos lençóis até do nariz de Luísa porque ele tava se sentindo sufocado, sem fôlego, né? Porque aí eu lembrei disso aqui, ó, de respirar seu mesmo respiro. Então, se a gente tá sufocada, a divina vontade também fica sufocada, né? Então, essa inseparabilidade, que o que a gente sente, né? É, Deus vai sentir o que Deus sente, a gente sente. É muito incrível, né? Depois continuava a fazer meus atos no Fiat adorável. E meu sempre amável Jesus acrescentou: minha filha, assim como o sol do átomo de sua esfera estende sua grande roda de luz e abraça a terra, dando-lhe a vida de seus efeitos de luz para fazê-la germinar, dar o beijo de vida de sua luz a cada planta, a cada flor, a cada árvore, para selar sobre cada planta. E quem a vida do perfume, quem a cor e quem a doçura, a todos quer dar seu abraço e beijo de vida. Não se nega a ninguém, não rechaça a nada, a qualquer que seja a coisa, mesmo o menor fio de grama. Antes, a mesma luz que a quer fazer de rainha, que se quer desvendar, vai em busca de todos, quer reconhecer tudo para formar em todas as coisas a vida que cada uma das plantas requer. Não se sentiria rainha nem direito de ser rainha se sua luz não desse sua vida a tudo. Tanto que na sua grande roda de luz encerra tudo. E parece que todos tiram da luz, do sol, a vida, a beleza, a variedade das cores. O crescimento passa sobre o mar, sobre os rios, sobre os montes, para formar neles suas tintas reluzentes. E o horizonte de ouro e de prata no fundo delas. Que lindo, né? Ele tá pegando assim o elemento sol, do sol, para falar sobre sua divina vontade, né? Então, ele tá falando que o sol, né, a luz do sol, né, ela não faz distinção. Ela dá vida a todos, né, traz a vida e ilumina a todos, né. Então, a todos ela traz o seu bem, né, para todos ali, como ele tá falando. Ó, a vida do perfume, a cor, a doçura, a todos quer dar seu beijo. Então, ele dá a vida a tudo. A luz do sol, né? O sol, ele vai abraça tudo e todos, né? Ele quer formar a vida, né? Ele que dá a vida a tudo. Então, ele tá trazendo esse elemento do sol para falar da sua divina vontade. Ele sempre traz um elemento pra gente compreender o que ele quer falar, né? Então, ele vai dizer aqui, ó. Ó, como o sol com sua luz domina tudo. Mas não para oprimir, tá vendo que lindo? Nem para fazer mal a ninguém, mas sim para vivificar, para embelezar, para dar-se como vida de todo, tá vendo? Então, só aqui traz vida, né? Para
para toda a criação, para tudo que existe aqui, né? Ele dá vida a tudo, a todo o universo, né? A gente vê que tudo ali gira em torno do sol. Você vê, né? Como é lindo. Tudo tem um para que as coisas que Deus cria, né? Tudo que Deus faz. A gente vê a criação, meu Deus, que coisa linda. E todo o universo, né? Todos os planetas, não só a Terra, mas todos os planetas, ele está sobre a influência ali, né? Do sol. Então ele gira em torno do sol, depende desse sol, né? Sem esse sol, não, né? Perde a vida, não existe vida, né? Perde o equilíbrio de todas as coisas. O sol é que dá equilíbrio a tudo, né? Cada coisa no seu lugar. E é o que dá vida aqui, né? Para a terra. Com sua luz e com seu calor. Ele traz vida, né? Cor, né? Então, é muito incrível, né? Tudo que o sol faz. Quantos benefícios, quantos bens, né? A luz traz, né? Os efeitos da luz, né? Do calor. Nos aquece, né? Nos dá energia para os animais, né? A luz, o calor, ele contém energia para os animais, né? Para a gente também. Nos aquece, ilumina o dia, né? Vitamina D. Então, meu Deus do céu, quantos benefícios, né? Então, ele só vem para trazer vida, ó. Vivifica em beleza, né? Então, as plantas, a gente vê as flores, a beleza de tudo, né? Sem o sol, né? Não contém vida na terra, né? Como é que as plantas vão crescer, né? Tem essa questão da fotossíntese também. Então, né? Então, ele traz tudo mesmo. Muito incrível que Deus fez, assim. Muito incrível. E para dar-se como vida de tudo, tá vendo? Eu acho muito lindo. Parece que em seu mudo silêncio diz a todos: quanto vos amo, meu amor está estendido. Quanto está estendida minha grande roda de luz. Meu amor pela terra é substancioso e pleno de vida. Jamais me transformo. Desde a altura de minha esfera estou sempre em meu posto para abraçá-la, amá-la e dar-lhe vida. Assim a terra vive na grande roda da sua luz. E cada coisa tem a boca aberta para receber a vida dos efeitos da luz do sol. Nossa, verdade. Meu Deus do céu. Oh, se jamais o sol se pudesse retirar da terra, ou a terra se pudesse opor a receber os bens e a vida da luz do sol, não haveria dia, mas sim noite perene. E a terra ficaria sem vida, na verdade, como eu falei, né? Além de não existiria o dia, não existiria vida, né? As plantas não iriam conseguir crescer, germinar, não ia dar frutos, né? Então, não ia existir vida, né? A criação ia morrer, né? E o ser humano também não ia sobreviver. Porque aí, como é que o ser humano ia se alimentar? Sem a luz do dia, ia ser sempre noite e frio. Escuridão, muito frio, muito frio. Então, não ia ter vida na terra, né? Sem cor, o doce não existiria. Meu Deus, é muito incrível, né? Os efeitos dos frutos que tem o sol, meu Deus do céu, seria mais que uma esquálida miséria. Que mudança funesta, que horror chegaria a ser a terra. A gente vê por outros planetas como é que é esse exercício estado, que aonde é a luz do sol não chega, como é. Não existe vida em outros planetas, né? Justamente, é o sol que dá a vida. Então, os outros planetas, né, que é um pouco mais distantes, é como um documentário, uma vez que eu assisti, que eu falei para vocês, né? Sempre tem algo ali, como o sol é incrível, né? E que quanto a gente depende só porque a Terra tá ali no ponto, sim, perfeito, para que se contenha a vida, na distância perfeita, perfeita.
Porque aí no documentário o homem mostra a comparação dos outros planetas, a distância de cada um, da distância com relação do Sol. Então tem cantos que é muito frio, tem cantos que a luz do Sol não chega, tem cantos que só chega assim um pouco tempo, mas a maior parte é escuridão. Então, sabe? Meu Deus, é muito incrível assim a criação e a comparação disso do que Jesus está falando. Disse do horror que chegaria. Porque tem planeta que é frio, frio, escuridão, muito gelo, gelo, frio. Né? E é muito perfeito. Meu Deus do céu, o que Jesus fez, o que Deus fez. Né? Na criação, meu Deus, assim, o ponto exato que tá a Terra é o ponto perfeito para que se tenha vida. Né? Ali, para que para o sol iluminar. Né, ponto perfeito ali na distância do sol, né, e o sol é que vem iluminar tudo aqui, a terra é que traz vida, fotossíntese, que traz cor. Então é muito incrível, meu Deus do céu. Tal é minha divina vontade. Então tudo isso que ele tá falando do sol é para falar da divina vontade, que assim é a divina vontade, né, que traz vida para tudo. Aí a gente sabe que a divina vontade está, né, por toda parte. Está por toda a criação, né? Abraça tudo, alcança tudo. Sem distinção, dá vida a todos, né? Aí ele vai falar da divina vontade, ó. Tal é minha divina vontade, mais que sol para as criaturas. E seu grande roda interminável de luz vai em busca de todos para se fazer conhecer e formar em cada criatura sua vida de beleza. Tá vendo? Então ele vai em busca, ele quer se fazer conhecido para poder formar essa vida. Porque sem a divina vontade, não forma essa vida que ele quer dar na criatura, né? De beleza, de santidade, doçura infinita, felicidade, luz. Né? Então ele vai em busca. Ele chama a todos para poder dar forma da criatura essa vida, essa divina vontade, essa vida divina, essa beleza toda. Né? Que é dar todo ele, né? Tudo que ele é. Todos os seus bens. Né? Aí vai ser a sua vida de beleza, de santidade, de luz e de doçura infinita. Quer destruir nelas todas as amarguras. Destruir a vontade humana, né? Tudo que a vontade humana ali, né? As consequências, né, da vontade humana, que só traz amarguras, misérias, feiura, escravidão, né? Não traz vida, não tem vida. E ele vai em busca de tudo para se fazer conhecido, para formar essa vida. Ó, todas as amarguras, feiuras, misérias, e com seu beijo de vida, dando-lhes o seu encorajamento. Quer mudá-las em bom, em belo, em santo. Mas ai de mim, o sol criado por meu Fiat faz tantos prodígios à terra, e com sua majestade toda sua estende seu manto de luz, de beleza, e a cada toque seu dá a vida que possui a cada uma das coisas. Verdade, dá vida a tudo, né? A divina vontade aqui está em toda parte, em todas as coisas, que dá vida a tudo. E meu Fiat fica com a dor de não poder comunicar os bens que possui sua vida divina às almas. Então, ele quer comunicar tudo isso que ele comunica para a criação. Ele também quer comunicar para as almas, né? Que ele ali, ele dá a vida, a divina vontade, né? Até para as almas também, né? Ele sustenta a vida de todas as criaturas, principalmente do homem também. Né? Mas ele quer dar, formar a vida na alma. Né? Ele nos sustenta, mas ele é a nossa alma. A nossa alma que é o principal, assim, né? Para formar essa vida, para dar vida. Né? Porque ele sustenta, né? Nos sustenta, né? Nos dá fôlego, né? Nos põe de pé, o respiro. Mas é a alma, a vida da alma. Né? A nossa alma precisa, né? De Deus, sem ele não tem vida. Nossa alma, né, tá morta na vontade humana, né, tá na miséria, na escravidão.
Então ele quer se fazer conhecido, né, para dar esse fôlego de vida para a alma também, né, formar a vida, assim como ele está por toda a parte da criação, ele quer estar também na alma, né? E esse direito foi retirado de Deus. Ele quer comunicar esses bens, né, para as almas, porque elas se opõem, tá vendo? Se opõem a receber por causa da vontade humana e não querem tomar a luz de meu querer. E por isso se encontra com como a terra, se pudesse opor a receber a luz do sol. Tá vendo? Olha o exemplo que ele deu, né? Que se a terra não tivesse a luz do sol, né, não teria vida. Então, é assim a alma que vive de sua própria vontade, mano. É como se a terra não quisesse, né, a luz do sol. Então, se a terra não quisesse, não teria vida como muitos planetas aí, que é fria, que vive na escuridão, né? Não contém vida nenhuma. E é assim mesmo, uma alma que não vive na divina vontade, ela faz a mesma coisa, né? Ela não quer, ela se opõe a receber a luz do sol. Já pensou? Então essa alma vive em plena noite, em plena escuridão, né? Fraca, né? Na frieza. É, até que ele fala aqui, ó, esquálida, fraca. E muitas dão terror a olhá-las. Imagina. Meu Deus do céu. Imagina só. Se a gente tivesse. Se Deus desse, né? Essa visão assim da gente ver como é que é, fica o estado de uma alma. Como é que é o estado de uma alma que, do jeito que Jesus fala aqui, né? Que dão terror só de olhar, né? Pra uma alma assim, né? Que vive sem essa luz da divina vontade, né? Minha divina vontade está. Tá o quê? Prenha. Acho que é prenha, né? De tantas vidas divinas, tá vendo? De tantas belezas e tantos bens que quer dar-lhes. Ele quer dar os partos de luz para as almas. Tão prenha, prenha, querendo dar esse parto de luz, né? E as almas não querem. Se quisesse desvendar para encerrar em seu seio de luz as criaturas e fazer de cada uma delas um prodígio de santidade, de beleza distintas uma da outra, para formar seu céu na terra. Mas a vontade humana se opõe, e meu Fiat sente a intensa dor, mais que mãe quando não pode dar à luz seu par. Então, assim, a divina vontade, ela fica naquela imensa dor, né? Como uma mãe quando vai, né? Tá ali no parto, tá ali naquela. Se preparando para ter o filho, né? Para dar à luz. E não tem, né, que algumas mães que demoram, né, tempos e fica ali naquele trabalho de parto querendo dar luz, luz, luz e não sai. Não sai, não dá a vida, né? Né, a criança não nasce. Então fica naquelas dores do parto, dores do parto, dores. Então é assim Deus. É, quer dar a vida, dar a luz. Mas ele fica naquelas dores do parto. Né? Querendo dar a luz, mas aí as pessoas, né, na sua vontade humana, não querem aceitar. Ela se opõe a essa vida, a essa luz. Ele quer colocar, né, em nossa alma esses partos de luz. Mas aí ele fica nessa dor divina vontade. Né? É como se tivesse sempre trabalho de parto, parto, parto. Né? Ele fica em trabalho de parto, mas não dá a luz. Então fica naquela dor do parto. Imagina só, né? Eis porque minha filha, minha vontade divina quer fazer-se conhecer, quer formar seu seio. Porque estes seus filhos viverão voluntariamente na sua e de sua luz. Estarão com as bocas abertas a receber seus beijos, seus abraços e seus efeitos, para formar sua vida divina neles. Então, sim, se verão os prodígios que sabe fazer e pode fazer, meu querer, tudo se transformará e a terra se tornará céu. E então o sol que está sobre a borda do céu e o sol do meu eterno querer se darão a mão. É mais, se colocar em competição para ver quem poderá fazer mais prodígios.
o sol à terra e a minha vontade às almas. Mas a minha desabafará tanto que formará um novo encanto de prodigiosas belezas jamais vista a todo o céu e a toda a terra. Que coisa linda, né, meu Deus? Meu Deus, só, nosso Deus, meu Deus, só quer dar o bem. Dar, né, a sua vida, a sua beleza, a sua santidade, a sua felicidade. E, meu Deus do céu, como é difícil, né? E ele fica nessa dor. Porque as almas se opõem a receber todos esses bens. Se opõem. Né? E ele fica nessa dor, querendo dar esse esparto de luz, dar essa vida, formar esse canto prodigioso de beleza jamais vista em todo o céu. E aí as almas não aceitam. E aí Deus está nesse sem fôlego, né? Sem poder respirar em muitas almas. E muitas almas estão sem o respiro da alma, né? Porque aparentemente elas estão vivas, estão vivendo, porque Deus está sustentando, apesar de a divina vontade está sustentando a vida de cada, né? Das pessoas, da humanidade, mas as almas, né? Se for olhar, como Jesus está dizendo, que dá horror de ver. Né? Mas olha para o interior, olha para a alma, como é que estão? Esquálidas, fracas, na escuridão, nas trevas. Dá horror de olhar. E ele quer formar esse encanto prodigioso nas almas, né? Dar esse fôlego de vida. As almas, elas estão sem fôlego. O corpo respira, mas a alma não. Imagina que só, olha só, se a gente for parar pra pensar, o nosso corpo tá respirando, mas e o fôlego da alma? Tá sem fôlego, a alma não respira, ela tá sufocada, assim como a vida divina. Por isso que Jesus fala aqui, né, que a divina vontade, os atos contínuos, é o respiro da vida divina, é o respiro da divina vontade, da vontade divina e o respiro da alma. Essa união, né? Essa absorção e união, né, entre Deus e a alma. Muito incrível, né? Então, sem a divina vontade, como é que fica um horror as almas? Como é que imagina só? E Deus fica, né, se querendo se fazer conhecer para poder formar. Porque só vai poder formar tendo essa luz, ele tendo esses espartos de luz na alma, que a vida vai ser formada, né? Porque aí a alma vai ter o respiro, o fôlego novamente. E aí, nesse, né, esse querer voluntário da alma, de viver na divina vontade, é que vai formar a vida, vai dar a vida, né, no chamamento dos atos contínuos. Então, é muito importante, né, entender isso. Muito importante, né, que sem a divina vontade, a alma não respira, né? E sem a alma corresponder a Deus, né, também é a vida divina fica sufocada na alma. Então, é muito sério, né? Amém, Fiat. Jesus, eu confio em vós. Em nome do Pai que me criou, do Filho que me resgatou e do Espírito Santo que me santificou. Divina vontade, reina na minha vontade. Ó minha mãe, eu te amo e tu me amas. Dá-me um gole da divina vontade para minha alma. Me abençoa, mãe, para que todas as minhas ações sejam feitas diante de vossos olhos maternais. Suprema Majestade, eu venho em sua divina vontade em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na Terra, para dar a Ti as homenagens que tendes direito, as adorações, os louvores, o amor, as ações de graças que cada criatura lhe deve, e fazer as reparações por todos e por cada pecado. Venho, Senhor, na Tua divina vontade. Dou-te a minha vontade humana por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dá-me então a tua divina vontade. Venha a divina vontade nesta ação que estou a fazer e em todas as ações que farei durante este dia. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Meditação do tema do dia 10 de junho, Livro do Céu, volume 26, capítulo 15. De 9 de junho de 1929. Inseparabilidade de quem vive na divina vontade. Exemplo do respiro, do sol,
Como dominam tudo, vão em busca de tudo. Assim é a divina vontade. Competição entre uma e outra. Meu abandono no Fiat Divino é contínuo, e sua luz eclipsa tanto minha pequena inteligência que não sei fazer outra coisa que pensar. Ora em uma verdade, ora em outra verdade da divina vontade. E enquanto mais penso nela, tanto mais bela e majestosa se faz diante de mim. E com um amor indescritível, mais que uma terna mãe, abre seu seio de luz e põe fora um parto de luz para encerrá-lo em sua pequena filha. Enquanto eu estava neste estado, meu doce Jesus me disse: Minha filha, como um respiro é vida do próximo, tanto que enquanto se faz por tirar o fôlego, antes que se tenha expulsado tudo, chama ao outro respiro. Assim que se pode dizer que ao respiro tem sua vida e dá vida à criatura porque é contínuo. Então, de tal maneira, unidos e estreitados entre eles, que são inseparáveis. Assim também o batimento do coração. Um bater chama a vida ao outro bater. E o batimento contínuo forma a vida, tanto que se cessa o respiro e o batimento, a vida não existe mais. Assim é a alma que faz e vive na minha divina vontade. É tal e tanta a absorção e a união com ela, muito mais que como estão unidos entre eles os respiros e os batimentos, por isso os atos feitos em meu divino Fiat são como tantos respiros ou batimentos que a criatura faz em Deus, de modo que se torna o respiro divino e meu Fiat forma o respiro dela. Portanto, são vida que trocam mutuamente para formar uma só. Por isso, os atos feitos em nossa divina vontade são inseparáveis de nós. E sentimos o contento de respirar nossa obra e de sentir nossa a obra saída de nós e de fazê-la viver em nossa casa e tão unida conosco de respirar seu mesmo respiro. Aqui nesse exemplo do respirar e do batimento, o Senhor vem falando ali da inseparabilidade que tem um respiro do outro, do batimento com o outro, porque se nós, quando a gente para observar, a gente vê que realmente, como ele está descrevendo, quando a gente está expirando, soltando para fora o ar, e antes de terminar de soltar todo o ar que tem dentro, o outro já está voltando, já tá, porque assim, ele é contínuo, não tem como. A gente até para ali. Faz ali uma interrupção consciente, então eu vou parar aqui de respirar. Então a gente para ali por alguns segundos, a gente até consegue ficar alguns segundos sem respirar, mas a gente precisa fazer isso, parar e fazer isso de forma consciente, de forma proposital. Mas naturalmente, um respiro, um chama o outro, não há a interrupção, saindo o ar e entrando o ar, saindo o ar e entrando o ar. O que a gente pode muitas vezes fazer é exercitar. E através de um exercício de respiração, tornar com que esse respiro ele se torne um pouco assim mais espaçado ou um pouco mais lento, porque ele vai favorecer a respiração mais pausada, menos ofegante, aquela respiração mais tranquila, que ela é conseguida através, muitas vezes através de técnicas. E é exercício, é técnica e é exercício, a pessoa consegue até ter uma qualidade de vida saudável muito maior, porque a respiração, o oxigênio no organismo, ele é vida mesmo. Então, quando a gente tem ali uma respiração muito ofegante, normalmente a gente tem complicações no nosso biológico mesmo, e até mesmo no, na questão cerebral. Então, como o oxigênio, ele não só oxigena nossos pulmões, mas ele oxigena todo o nosso organismo. O oxigênio, ele é transportado pela nossa corrente sanguínea para todas as partes do nosso corpo, que é todo irrigado pelas veias, pelo sangue. Então, a gente aprende também, através de técnicas, a fazer a pausar, a tornar a respiração mais lenta, para poder a gente, inclusive, ficar mais tranquilo, mais calmo, até quando a gente. Né? A gente tá, às vezes, nervoso, a gente para, né? Tem o conselho de respirar fundo, de respirar profundamente, de respirar mais pausadamente para poder tranquilizar. Então, isso também acalma, não só acalma o nosso corpo, ali, os batimentos, mas acalma também a nossa mente, nosso coração, o nosso organismo, as nossas emoções também são acalmadas através também
de observação e trabalhando ali a questão da respiração. Mas o que está aqui contido no texto, que é importante a gente observar, que não existe ali uma interrupção. Então, naturalmente, a respiração, uma respiração chama a outra, e o batimento é a mesma coisa. O nosso coração, ele não bate e para, ele é contínuo. O batimento, se a gente observar, ele tem uma continuidade, ele tem uma frequência. E até mesmo, né, questão de frequência, existem exames que medem a frequência cardíaca, e a quantidade de batimentos por segundo. Então, existe um padrão, existe ali um padrão natural da frequência de determinadas situações de saúde das pessoas que são observadas, em relação também à idade da pessoa, ao estilo de vida da pessoa, também essa frequência ela é mais ou menos ali compatível. E é importantíssimo também ter essa consciência, né, de que esse batimento também, se ele é mais acelerado, se ele é mais lento, ele depende muito das características da pessoa, da escolha de vida dela, do padrão, na questão de saúde e tudo mais. Mas, assim, interessante também a gente observar ali que não existe uma interrupção. Então, o que que o senhor está fazendo comparação aqui? Que tanto como no respiro, que ele é contínuo, um chama o outro, o batimento também ele é contínuo, um chama o outro, e ambos fornecem vida à pessoa, fornecem vida ao ser vivo, ao ser humano. E os animais também que possuem respiração e batimento, mas né, nós tratamos aqui do ser humano, da pessoa, que tanto o batimento cardíaco como ali a respiração e tantas outras circunstâncias e características que traz essa vida, mas sobretudo né, na meditação de hoje ele traz essas duas realidades, que como ele é contínuo ali, a vida divina também ela tem essa continuidade, ela tem essa comunicação com o divino mesmo ali, com a divina vontade, que é a divina vontade, na verdade, que dispõe toda essa realidade para nós, né? De vida para nós, que a respiração nos proporciona, a respiração concorre conosco com a respiração, com os batimentos e outras condições que nos dá para que nós vivamos. Assim também a vida na divina vontade, os atos, né? Ele está falando aqui dos atos, ele tem essa relação estreita de uma continuidade, de uma inseparabilidade. Então, não é eu faço um ato agora e daqui a pouco eu vou parar e vou pensar, eu vou fazer um outro ato. E assim a gente vai parando para pensar no ato que a gente está fazendo, refletir no ato que a gente está fazendo. Não, os atos eles são contínuos, assim como respirar e os batimentos, eles são contínuos. Só que a gente precisa realmente de ter essa consciência de que eles estão se dando a partir de uma vontade de Deus, de uma vontade divina operante em nós. Então, esse conhecimento é que realmente vai fazer ali a diferença do que realmente é uma vida divina viva e operante ou simplesmente concorrente da vida do ser humano. Então, é interessante que nós observarmos isso que o senhor vai explicando aqui, que ele vai ensinando. Continuando aqui no parágrafo 3. Depois continuava a fazer meus atos no Fiat adorável. E meu sempre amável Jesus acrescentou: Minha filha, assim como o sol, do alto de sua esfera, estende sua grande roda de luz e abraça a terra, dando-lhe a vida de seus efeitos de luz para fazer germinar, dar o beijo de vida de sua luz a cada planta, a cada flor, a cada árvore, para selar sobre cada planta. Em quem a vida do perfume, em quem a cor, em quem a doçura, a todos quer dar seu abraço e beijo de vida. Não se nega a ninguém, não rechaça a ninguém, qualquer que seja a coisa, mesmo o menor fio de grama. Antes, a mesma luz que a quer fazer de rainha, que se quer desvendar, vai em busca de todos, quer reconhecer tudo para formar em todas as coisas a vida que cada uma das plantas requer. Não se sentiria rainha, nem direito de ser rainha, se sua luz não desse sua vida a todo. Tanto que na sua grande roda de luz encerra tudo e parece que todos tiram da luz do sol a vida, a beleza, a variedade das cores, o crescimento. Passa sobre o mar, sobre os rios, sobre os montes, para formar neles suas tintas reluzentes e o horizonte de ouro e de prata no fundo delas. Oh, como o sol, com sua luz, domina tudo, mas não para oprimir, nem para fazer mal a ninguém, mas sim para vivificar,
para embelezar e para dar-se como vida de tudo. Parece que em seu mudo silêncio diz a todos: quanto vos amo, meu amor está estendido, quanto está estendida minha grande roda de luz. Meu amor pela terra é substancioso e pleno de vida. Jamais me transformo. Desde a altura de minha esfera, estou sempre em meu posto para abraçá-la, amá-la e dar-lhe vida. Assim, a terra vive na grande roda da sua luz, e cada coisa tem a boca aberta para receber a vida dos efeitos da luz do sol. Oh, se jamais o sol se pudesse retirar da terra, ou a terra se pudesse opor a receber os bens e a vida da luz do sol, não haveria dia, mas sim noite perene, e a terra ficaria sem vida, sem cor, o doce não existiria, seria mais que uma esquálida miséria. Que mudança funesta, que horror chegaria a ser a terra. Tal é minha divina vontade, mais que sol para as criaturas, em sua grande roda interminável de luz, vai em busca de todos para fazer-se reconhecer e formar em cada criatura sua vida de beleza, de santidade, de luz e de doçura infinita. Quer destruir nelas todas as amarguras, as feiuras, as misérias, e com o seu beijo de vida, dando-lhes o seu encorajamento, quer mudá-las em bom, em belo, em santo. Mas ai de mim, o sol criado por meu Fiat faz tantos prodígios à terra e com sua majestade toda sua estende seu manto de luz, de beleza e a cada toque seu dá a vida que possui a cada uma das coisas. E meu Fiat fica com a dor de não poder comunicar os bens que possui a sua vida divina nas almas, porque elas se opõem a recebê-la e não querem tomar a luz de meu querer. E por isso se encontram como a terra que se pudesse opor a receber a luz do sol em plena noite, esquálidas, fracas e muitas dão horror ao olhá-las. Minha divina vontade está prenhe de tantas vidas divinas, de tantas belezas e de tantos bens que quer dar-lhes. Se quisesse desvendar para encerrar em seu seio de luz as criaturas e fazer de cada uma delas um prodígio de santidade, de beleza, distintas uma da outra, para formar seu céu na terra. Mas a vontade humana se opõe, e meu Fiat sente a intensa dor, mais que mãe quando não pode dar à luz seu parto. Eis porque, minha filha, minha vontade divina quer fazer-se conhecer, quer formar seu reino, porque estes seus filhos viverão voluntariamente na sua e de sua luz. Estarão com as bocas abertas a receber seus beijos, seus abraços e seus efeitos, para formar sua vida divina neles. Então, assim, se verão os prodígios que sabe fazer e pode fazer, meu querer. Tudo se transformará e a terra se tornará céu. E então o sol que está sob a abóbada do céu e o sol de meu eterno querer se darão a mão. E mais, se colocarão em competição para ver quem poderá fazer mais prodígios, o sol à terra ou a minha vontade às almas. Mas a minha desabafará tanto que formará um novo encanto de prodigiosas belezas, jamais vistas a todo o céu e a toda a terra. Essa comparação também que o senhor faz aqui entre todos os efeitos benéficos do sol, né? Ele vai descrevendo, ele faz uma descrição belíssima ali do sol, né, da luminosidade, dessa roda de fogo que é o sol, que é imutável, como criatura, mas é uma criatura que está lá na ordem, de uma forma que ele está sempre lá, está sempre na mesma intensidade, ele não é mais ou menos quente, ele não é maior ou menor, ele é sempre
sempre ele, o sol é sempre ele. E ele está sempre mandando para a terra os seus raios, e os seus raios de luz e de calor. E ao enviar para a terra esses raios de luz e de calor, ele inunda a terra, né, ali a terra com as suas plantas, os animais, todos os seres vivos ali que necessitam da luz solar para ter vida, ele vai e penetra, né? Os estão disponíveis e esse raio ele adentra, ele ilumina ali na terra e todas as plantas, os animais, né? E aqui ele descreve mais precisamente as plantas que vão recebendo essa luz solar, ela vai recebendo vida, ela vai se embelezando, as frutas vão se adocicando, as cores múltiplas que vão sendo percebidas. Então, toda essa vida que vai sendo gerada através da luz e do calor do sol, toda essa a vida gerada, toda essa beleza, todos esses prodígios que vão sendo feitos de forma natural. Então ele até faz essa comparação que imagina se a Terra resolvesse ter vontade e falasse, não, eu não quero receber mais a luz do sol, eu quero, né, eu quero que o sol desapareça daqui de mim, que sou terra, eu quero viver por conta própria, que as plantinhas vão, eu mesmo vou dar todo o necessário para as plantas, para os animais viverem, eu não preciso do sol, eu não quero o sol. Se a Terra fizesse, tivesse vontade e fizesse isso, iria se transformar em trevas total e toda a vida vegetativa e animal acabaria por findar, acabaria por terminar, por ser extinta, porque a luz do sol e o calor do sol, elas são necessárias para manutenção da vida. E aí ele faz essa comparação do sol com a divina vontade. Claro que o sol é só um exemplo, porque o sol é criatura, mas a divina vontade é a própria vontade do próprio Deus. O quanto de luz, que são os conhecimentos, o quanto de bens que essa divina vontade tem para trazer, para preencher a criatura humana, para trazer para a terra, né? Não para a terra como terra, mas para a terra, o ser humano ali, para a vida do ser humano, para incutir no ser humano as verdades, o conhecimento, os bens que quer trazer, a vida que ele quer trazer para a criatura. E para isso a criatura precisa saber. Então, por isso ele fala da necessidade de conhecer. Minha vontade divina quer fazer-se conhecer, porque não tem como amar aquilo que não se conhece. Então, ele quer formar o reino, e para que se forme esse reino da divina vontade, é necessário conhecimento. Então, só que assim como no sol é natural a luz solar vir e trazer os seus efeitos e fazer, né, tornar os seus efeitos benéficos para todos a vida biológica e toda a vida da Terra, assim também na divina vontade seria mais ou menos da mesma forma, seria de forma natural se o ser humano conhecesse quem é a divina vontade, o que é a divina vontade, o que ela faz e o que ela proporciona no ser humano. Então seríamos, nossa, meu Deus do céu, de forma é conhecimento mesmo, é conhecimento que nós precisamos ter cada vez mais para nos apaixonarmos cada vez mais por essa realidade de Deus querer dar-se para o ser humano, querer dar a vida, não só proporcionar, concorrer com a vida biológica, com a vida do nosso físico, do nosso corpo, mas também trazer essa vida dele para a nossa alma. Ele quer também que a nossa alma viva. Então, hoje a gente vê que mais do que nunca, né, muitas pessoas com o biológico é vivo ali, vivendo, respirando, fazendo suas coisas, mas com a alma embotada, com a alma sem luz, com a alma sem o conhecimento, com a alma sem as verdades, com a alma sem os bens, todos os bens que Deus quer dar para o ser humano. E mais do que dar seus bens, Deus mesmo quer dar-se para o ser humano. Então, toda essa realidade que a gente vê, né, que a divina vontade quer ser conhecida, ela quer que o ser humano a conheça, que o ser humano a ame, porque não tem como conhecê-la e não amá-la.
É impossível conhecer a divina vontade e não amar. Então, por isso ela quer ser conhecida. E ela, tipo, mesmo, né, lendo esse texto, a gente vai sentindo como se Deus estivesse ali gritando, pedindo socorro. Me conheçam, me tomem, tenham relacionamento comigo, tenham vida, tenham a minha vida. Eu quero dar vida para vocês. Eu não quero que vocês fiquem como a terra. Sem sol, sem luz, sem calor, eu quero dar vida para vocês, almas, eu quero dar a minha vida para vocês, almas. Eu não quero apenas, que viva ali por um tempo, eu quero que o céu torne-se presente na alma de cada criatura, que o meu reino torne-se ali presente e vivo na vida de cada criatura, na alma de cada criatura. Então é como se fosse ali um grito, um desabafo realmente de Deus, porque esse amor tá tão querendo sair para fora, né? O Deus que é amor está querendo transbordar, precisa transbordar. Deus quer transbordar-se, quer que a sua vida seja transbordada. E ele transborda onde a sua vida? No ser humano, na alma, que nós somos esses receptáculos da vida de Deus. Esses receptáculos do amor de Deus, dos bens de Deus, dos bens divinos. Ele não quer esperar que um dia nós terminemos a nossa jornada aqui e passemos para a eternidade e na salvação purificada, adentrarmos a mansão celestial para poder contemplar toda essa beleza, toda essa vida divina lá no céu. Ele quer fazer isso aqui na terra, conosco aqui na terra, em vida. Então, esse é o reino da divina vontade, essa vida de Deus operando em nós aqui na terra, como é no céu, como é lá com os bem-aventurados, como é lá com os anjos. Ele quer fazer essa vida acontecer aqui conosco, aqui nessa vida, na nossa humanidade, mesmo nas nossas limitações e misérias. Ele quer que essa vida seja conhecida, amada e vivida. E o que a gente pode fazer quando a gente vai conhecendo essa informação, vai tendo esses conhecimentos? É desejar profundamente cada vez mais. E também desejar profundamente cada vez mais que outras pessoas também conheçam. Porque é isso que ele quer. Ele quer que todos nós conheçamos, que todas as pessoas conheçam esse amor que ele tem para desabafar, que ele tem para dar, os bens todos que ele tem para dar, para fazer na criatura humana. E eis-nos aqui, eis-me aqui, Senhor, para ser um instrumento nas tuas mãos, Senhor. Eis-me aqui. Amém, Fiat. Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou. Divina vontade, reina na minha vontade. Ó minha mamãe, eu te amo e tu me amas, dá-me um gole da vontade divina, minha alma. Me abençoa, Mãe, para que todas as ações sejam feitas diante de vossos olhos maternais. Suprema Majestade, eu venho em sua divina vontade, em nome de todos. Do primeiro ao último homem que existirá na terra, para dar a ti as homenagens que tendes direito, adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graças e fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. Venho, Senhor, na tua divina vontade. Dou-te a minha vontade humana por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dá-me, Senhor, a tua divina vontade. Venha a divina vontade nesta ação que estou a fazer, em todas as ações que eu farei durante o dia. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão. Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Eu não sou nada, Deus é tudo, Pai, eu te amo. O tema do dia 10, né, do volume 26, 9 de
de junho de 1929, inseparabilidade de quem vive na divina vontade, exemplo do respiro do sol como domina tudo. Vão em busca de tudo, assim é a divina vontade. Competição entre uma e a outra. Meu abandono, Fiat divino, é contínuo, e sua luz eclipsa tanto minha pequena inteligência, que não sei fazer outra coisa que pensar, ora em uma verdade, ora em outra verdade da divina vontade. Quanto mais penso nela, tanto mais bela e majestosa se faz diante de mim. E com um amor indescritível, mais que uma terna mãe, abre o seu seio de luz e põe fora um parto de luz para encerrá-lo em sua pequena filha. Nossa, que maravilhoso! Enquanto eu estava neste estado, meu doce Jesus me disse: minha filha, assim como eu respiro, é vida do próximo, tanto que enquanto se faz para tirar o fôlego, antes que se tenha expulsado tudo, chama o outro respiro, assim que se pode dizer que o respiro tem sua vida e dá vida à criatura. Porque é contínuo, estão de tal maneira unidos e estreitados entre eles, que são inseparáveis. Assim também o batimento do coração, um bater chama a vida ao outro bater, e o batimento contínuo forma a vida, tanto que se cessa o respiro e o batimento, a vida não existe mais. Verdade, né? Assim é a alma que faz e vive em minha vontade. É tal e tanta a absorção e a união com ela, muito mais que como estão unidos entre eles os respiros e os batimentos. Por isso, os atos feitos em meu Fiat divino são como tantos respiros ou batimentos que a criatura faz em Deus, de modo que se torna o respiro divino. E meu Fiat forma o respiro dela. Portanto, são vida que tocam mutuamente para formar uma só. Muito, muito, é muito profundo que Jesus, né? É essa transformação que Jesus está fazendo, né? Que ele faz, né? Essa troca de vida, né? É vida, né? É vida trocada, né? Porque o respiro e o batimento faz parte, né? Se não tem respiro, não tem batimento, não tem vida, né? É uma das conferências que as pessoas fazem, né? Quando encontram uma pessoa já sem vida, né? Porque não tem batimento e não tem respiro, o coração tá parado, né? E aí Jesus compara essa vida aí, né? Essa fonte de vida, né? Essa referência, né? De vida, né? De ter o respiro e os batimentos sobre a divina vontade, né? De ter a divina vontade, de viver a divina vontade. Então, ela toma conta da nossa vida, né? Ela expandia a ponto de dar ouvido ou morte, né? Ouvido ou não ter vida, né? Se não tem, se tá esse, se Jesus, essa vida divina, né? Essa vida divina, a nossa vida tem que ser assim, né? Jesus quer a divina vontade agindo assim na nossa vida, né? Dando realmente vida, né? Não morte, né? Transformando a nossa vida, né? Tomando conta de tudo, né? De tudo que o nosso dia a dia, o nosso pensar, o nosso falar, nosso tudo, né?
que se fala no respirar e batimento, é a vida nossa, né? A vida em si é tudo que se passa no dia a dia, né? Que é isso que Jesus está sempre nos ensinando, né? A tomar posse, né? Tomar posse de tudo, né? De estar sempre investigando, né? Investigando a nossa, policiando aqui, né? Dando essa abertura, esse vazio para ele, né? De ele governar tudo, né? De entender tudo, né? Eu estou assim muito aprendendo, muito, muito, muito mesmo, modificando, né? De estar até no modo de pensar assim, não é perguntar tanto mais, né? É assim, Jesus, é assim como é, assim, de ver uma situação, né? E me posicionar como Jesus, para entender aquela situação, né? Ontem mesmo tem um menino aqui que eu faço. A gente estava levando na UBS, agora eu mesma estou fazendo o curativo no pé dele, né? E aí, na parte da manhã, eu fui para a missa e na parte da tarde que eu fui lá, né? Eu falei assim: vamos, Jesus, fazer o curativo lá, né? E assim, ele é esse menino especial, ele já tem uns 40 anos. E ele e a menina, tudo é especial, mas a menina cuida bem da casa, assim, ela cuida dele, cuida da casa. O menino anda, o rapaz anda para todo lado e tudo, só que agora não está andando por causa do corte no pé, né? E aí a gente sente tão grata, assim, de ir lá e de Jesus, ele nos dá uma alegria tão grande de ir lá, né? Trocar os curativos, né? Olhar, dar satisfação, né? Do como é que tá indo, né? Olhar o corte lá, como é que tá cicatrizando direitinho, né? E isso me dá uma paz assim tão grande de saber que é Jesus que tá indo lá, né? Usando as minhas mãos, usando os meus pés, né? Os meus olhos, né? Igual ele tá falando aqui, né? Ele ser esse batimento, esse respiro, né? Aí vai lá, cuida do rapaz, né? Com amor, né? É diferente o nosso modo de agir, né? Depois da divina vontade, o nosso modo de agir é diferente. Ele cuida com muito mais amor, né? Com muito mais atenção, né? E aí, assim, eu senti, sim, a presença mesmo de Jesus indo lá e cuidando, né? Por isso da nossa transformação, né, na divina vontade, né, de saber que ele está caminhando com nós, né, é ele que está indo, né, é muito muito bom, né. Por isso os atos feitos em nossa divina vontade são inseparáveis de nós e sentimos o contento de respirar nossa obra, de sentir nossa a obra saída de nós e de fazê-la viver em nossa casa e tão unida conosco de respirar seu mesmo respiro. Aí, né? É um ato, né? Sai de nós que não é com Jesus, né? Um ato feito com Jesus, né? Muito diferente, né? De um ato humano, de um ato de uma virtude, né? Fazer um, né? É diferente, né? Depois continuava a fazer meus atos no Fiat adorável e meu sempre amável Jesus acrescentou: minha filha, assim como o sol do alto de sua esfera estende sua grande roda de luz e abraça a terra, dando-lhe a vida de seus efeitos de luz para fazê-lo germinar, dá o beijo da vida de sua luz a cada planta, a cada flor, a cada árvore, para selar sobre cada planta em quem a vida do perfume, em quem a cor, em quem a doçura, a todos quer dar
Seu abraço, beijo de vida, não se nega a ninguém, não rechaça a nada, qualquer que seja a coisa, mesmo a menor fio de grama, antes a mesma luz que a quer fazer de rainha, que se quer desvendar, vai em busca de todos, quer reconhecer tudo para formar em todas as coisas a vida que cada uma das plantas requer. Não se sentiria rainha, nem direito de ser rainha de sua luz, não desse sua vida, não desse a sua vida a tudo, tanto que na sua grande roda de luz encerra tudo e parece que todos tiram da luz do sol a vida, a beleza, a variedade das cores, o crescimento. Passa sobre o mar, sobre os rios, sobre os montes, para formar nele suas tintas reluzentes e o horizonte de ouro e de prata no fundo delas. Ó, como o sol, com sua luz, domina tudo, mas não para oprimir, nem para fazer mal a ninguém, mas para sim vivificar, para embelezar e para dar-se como vida de tudo. Parece que em seu mundo, silêncio diz a todos: quanto vos amo, meu amor está estendido, quanto está estendida a minha grande roda de luz. Meu amor pela terra é substancioso e pleno de vida, jamais me transformo. Desde a altura da minha esfera, estou sempre em meu posto para abraçá-la, amá-la e dar a vida. Assim a terra vive na grande roda de sua luz, e cada coisa tem a boca aberta para receber a vida dos efeitos da luz do sol. Então, é um exemplo que eu, assim, que eu achei, assim, a gente vê a gente falar, ver o efeito do sol, né? E o efeito de tudo que Deus deixou, né? Assim, porque o sol é que representa, sempre é comparado, né, com esse amor de Deus, porque ele é imenso e ele ilumina todos, ele dá cor, dá vida, né, para tudo, né. Aqui na porta estava seco demais a grama, né, uma grama. Aí eu fui lá, mas meu esposo ontem, né, buscamos muito esterco, né, e jogamos, e eu comecei, Deus, de sexta, foi anteontem que nós buscamos. Eu comecei a jogar o esterco, joguei o esterco, né? Nós jogamos o esterco e colocamos água, né? Muita água. E aí com o sol, né? Esse sol que vem, né? Que tá. Que sem o sol não tem vida, né? Porque aí, por mais que o sol esteja quente ali, né? Ele dá vida. E ele dá morte também na planta, né? Se não tem água, né? Se não tem água, ele dá morte, porque ele vai secando tudo, né? Até matar mesmo a planta. Então, precisa ter a água ali, né? Ele faz efeito com a água nas plantas, né? Tem que ter água, tem que ter os dois, né? E aí, hoje, depois de muito aguar e colocar o esterco, já tá. O sol vem assim de manhã, o sol já não faz mal para ele mais, né? Não, não, não tá matando, ele tá dando vida, né? A gente pode ver que ele já tá soltando brotinhos de verde, né? Já dá aquela visão de muita vida, né? Muita vitalidade, porque foi colocado o esterco que dá esse alimento, né? E o sol vem para formar, né, para dar essa vida, esse ânimo de ele crescer, né, da grama crescer, né, é o mesmo da divina vontade, né, quando a gente pega os conhecimentos e ele dá vida dentro de nós, né, é os conhecimentos que vão dando essa cor, essa vida, essa vitalidade, né, da gente entender e colocar em prática na nossa vida, né? Eu creio que
pela minha já minha muito tempo de grupo de entendimento, né, divina vontade, os conhecimentos, né, que foram lançados, né, e frutifica, né, pelo meu querer, né, meu entendimento, a minha correspondência, né. É igual lá, se eu não coloco água lá, se eu não coloco o sol, vem, ele pode até matar, né? Então, se a gente não alimenta, se a gente alimenta e não entende, não, os conhecimentos vêm, né? E não busca conhecimentos, não quer entender, né? Muitas pessoas saíram do grupo por causa disso, né? De não achar interessante, né? Não aprofundar com os conhecimentos, não entender o que Jesus realmente quer de nós, o que é a divina vontade, o que é a divina vontade quer fazer na nossa vida, né? Ser um outro Jesus, né? Ser obrante falante, né? E aí não entenderam, né? Quis dispersar, né? É este sol que vem, que mata, né? Aniquila. Então, a pessoa não tem mais vida, né? Vida em Jesus, de pegar esses conhecimentos e fazer vida na vida da gente, né? Fazer com que Jesus venha, né? E preencha o vazio, né? O entendimento de ser Ele, né? De viver com Ele, né? De entregar tudo, né? De estar nas mãos dele, né? Para ele fazer o que quer, né? E continuando aqui, né? Oh, se jamais o sol se pudesse retirar da terra, ou a terra se pudesse opor a receber os bens e a vida da luz do sol, não haveria dia, mas sim noite perene, e a terra ficaria sem vida, sem cor, o doce não existiria. Seria mais que uma esquálida miséria, que mudança funesta, que horror chegaria a ser a terra. Então, sem o sol, né? Sem o sol não existiria vida, né? Sem essa luz, né? Que são os conhecimentos, a luz são os conhecimentos, né? Que Jesus nos alimenta a cada dia, né? Que nos dá a entender, a conhecer, né, a sua palavra, o que ele quer, né, no reino dele, né? Tal é minha divina vontade, mais que sol para as criaturas. Em sua grande roda interminável de luz, vai em busca de todos para fazer-se conhecer e formar em cada criatura sua vida de beleza, de santidade, de luz e de doçura infinita, para destruir nelas todas as amarguras, feiuras, as misérias, e com o seu beijo de vida, dando-lhes o seu encorajamento, que quer mudá-las em bom, em belo, em santo. Então, esse sol, né, que é os conhecimentos que estão aí, né, que às vezes poucos, né, buscam, né, entendem, querem, né, porque acha difícil, porque quer viver a vida solto, né? Sem estar preso a nada, sem querer obedecer nada, né? Então, o sol, os conhecimentos que é o sol, né? Que vem para nos formar, porque quantas vezes, né, a gente vê Jesus falando, né, no grupo, que esse mundão, as pessoas que estão no humano, no mundão, né, vivendo a realidade, vivendo, como eles falam, né, vivendo a felicidade aqui, né, vivendo de felicidade, mas é só exterior, né? A gente pode ver que essa felicidade interior, que tranquiliza, né, a alma, que está na nossa alma, eles não vivem, né? Eles não vivem vive a carne, né? O exterior, né? E esse é temporário, né? O interior é eterno, né? É eterno. Dá essa paz, esse entendimento. Por isso que a gente tem essa paz, né? Que é um
Um dos frutos, né, da divina vontade é a paz, né? Mas, ai de mim, o sol criado por meu Fiat faz tantos prodígios à terra e com sua majestade toda sua se estende seu manto de luz, de beleza e de cada toque seu da vida que possui a cada uma das coisas, o meu Fiat fica com a dor de não poder comunicar os bens que possui a sua vida divina nas almas, porque elas se opõem a recebê-la e não querem tomar a luz de meu querer, e por isso se encontram como a terra. Se pudesse opor a receber a luz do sol em plena noite, esquálidas, fracas, e muitas dão terror a olhá-las. É verdade, né? Porque sem a terra, sem o sol, ela é nada, né? Então, é igual a nossa vida sem a divina vontade, né? Sem a vontade de Deus reinando, né? Ela fica sem vida, né? Ela fica só no exterior, no humano, né? O interior fica. Ele não se preenche, né? Ah, esse vazio, né? Porque quantas pessoas, né? Que põem a cabeça no travesseiro e vai olhar, né? Muitas nem querem, né? Vive num mundo de plena barulho, né? Para não escutar o interior, né? E vive de status, né? De pensando, não faz nem essa reflexão, né? Não faz nem essa reflexão. É uma vida totalmente. Totalmente sem, só com alegria, alegria momentânea, né? No fundo tem muitas reflexões, muitas perguntas, né? Que não nem querem ser respondidas, nem querem que as pessoas entrem, né? Que ninguém entre, né? Fecha esse exterior, né? Para nada, para ninguém entrar, né? E não querem nem ouvir o exterior, né? É muito triste. Né? Minha divina vontade está prenhe de tantas vidas divinas, de tantas belezas, de tantos bens que quer dar-lhe. Se quisesse desvendar para encerrar em seu seio de luz as criaturas e fazer de cada uma delas um prodígio de santidade e beleza distintas uma da outra para formar seu céu na terra. Mas a vontade humana se opõe, tá vendo? A vontade humana se opõe. E meu filho sente a intensa dor, mas que mãe, quando não pode dar à luz seu parto. Então, Jesus, ele quer dar, né? Ele quer dar e não pode penetrar em muitas almas, né? Porque elas não querem, não aceitam, né? Estão cheias do humano, né? Preenchidas de misérias, né? De coisas que não alimenta, né? A alma, só alimenta o exterior, né? Isso não dá alegria, não dá vida, não dá seguimento para a vida, né? Dá morte, morte, tristeza, né? Tristeza, muita tristeza, né? Que no fundo as pessoas têm muita tristeza, né? Tem uma mágoa, e não libertam disso, né? Eis porque minha filha, minha vontade divina quer fazer-se conhecer, quer formar seu reino, porque estes seus filhos viverão voluntariamente na sua e de sua luz, estarão com as bocas abertas a receber seus beijos, seus abraços, seus efeitos para formar sua vida divina neles. Então, sim. Se viverão os prodígios que sabe fazer e pode fazer, meu querer, tudo se transformará e a terra se tornará céu. Nossa, lindo! Então, o sol que está sob a abóbota do céu e o sol do meu eterno querer se darão a mão. É mais, se colocarão em competição para ver quem poderá fazer mais prodígios. O sol, a terra e a minha vontade, as almas. Nossa, comparar mesmo, né? Jesus está comparando mesmo, né?
O sol da vontade divina e o sol da terra em si, né? Eles fazem o mesmo efeito na nossa alma, né? Ele quer fazer na alma, não no exterior, né? Na alma. Mas a minha desabafará tanto que formará um novo encanto de prodigiosas belezas jamais vista, todo o céu e a toda a terra, né? Essa união do céu com a terra que Jesus sempre fala, né, no Pai Nosso, né? É a união do céu com a terra, né? A união de tudo, né? Da vontade de Deus aqui na terra ligada com o céu, né? E quando Jesus se compara desse sol que ilumina, o sol da criação e o sol da divina vontade, né? Que vai fazer com que essas almas se abram, né? Abram a tudo que ele quer trazer, né, no reino dele, né, que são todos esses conhecimentos, né, que abra a nossa inteligência, memória e vontade para receber, né, receber esse sol divino, né, esse sol da divina vontade, né, e união com o sol criação, né, e aí tudo se torna luz, né, vai se tornar luz, né, e pode ver a vida da gente, ela tem essa mudança, né, de entendimento, de olhar para a vida, a nossa vida interior, né, dessa luz interior da gente, como ela vai se expandindo, né, como ela vai se preenchendo dentro de nós, né, e abrindo a gente ver, né, tudo que Deus nos deu, tudo que Deus nos fez, né, a luz, né, do dia, agradecer o dia, ver o dia, né, abrir nossos olhos e ter esse entendimento, né, de que tudo que Deus criou, né, tudo é de Deus, tudo por Deus, tudo Ele fez, né, em união com o divino, né, toda a criação, né, tudo que Ele fez, né, em volta da gente, olhar em volta da gente, tudo que nós temos, que nós somos, né, pertence a Ele, tudo é Ele que fez, né, nós não fizemos nada, né. Nós apenas estamos aqui, né, desfrutando de tudo que ele nos deu, né, e o agradecimento a essa dádiva de Deus, que é a vida, né, a dádiva de Deus, tudo que ele nos deu hoje. Hoje o padre estava falando sobre as bem-aventuranças, né, de viver as bem-aventuranças, né, tudo que Deus, o Sermão da Montanha, né, que os evangelhos sempre falam, né. Então, de gente viver já as bem-aventuranças aqui, né? Não esperar lá no céu, né? Não esperar a nossa morte, né? Estamos vivendo as bem-aventuranças aqui, né? Porque estamos devolvendo a Deus o que Ele nos deu, né? É unindo esse sol divino com o sol da nossa alma, né? O sol do dia, né? Com o sol da nossa alma, da vontade divina, né? Sol divino, da luz, né? E é muito importante viver, dar essa segurança, essa paz, né? Essa felicidade já eterna aqui, né? Amém. Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou e em nome do Diviníssimo Espírito Santo que me santificou. Divina vontade, reina na minha vontade. Ó minha mãe, eu te amo e tu me amas. Dá-me um gole da divina vontade. Me abençoe, ó Mãe Rainha, para que eu possa vir a fazer todas as minhas ações hoje sob os vossos docíssimos olhos maternais. Amém. Fiat. Eu não sou nada. Deus é quem é tudo. Pai, eu te amo. Vinde, ó Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe e rainha. Amém. Fiat. Suprema Majestade, eu venho em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na Terra, para dar-te as homenagens, os louvores, as adorações e as reparações devidas por todos e por cada pecado. Vem, Senhor, na tua divina vontade.
Dai-me então a tua mesma divina vontade, para que eu possa vir a fazer todas as minhas ações hoje com a tua mesma divina vontade. Amém. Fiat. Olá, a gente vai para o nosso tema diário, que é o tema do dia 10 de julho. 20, Livro do Céu, volume 26, capítulo 15, 15 de junho do dia 9 de 1929. A inseparabilidade de quem vive na divina vontade. Exemplo do respiro, do sol, como dominam tudo, vão em busca de tudo. Assim é a divina vontade. Competição entre uma e outra. Vai ter competição entre respiro do sol. Exemplo do sol, quem domina tudo, vão em busca, assim é a divina vontade. Tá, então vamos ver aqui, né? Vamos estudando. Parágrafo 1. Meu abandono no Fiat Divino é contínuo, e sua luz eclipsa tanto a minha pequena inteligência que não sei fazer outra coisa que pensar. Ora em uma verdade, ora em outra verdade da divina vontade. Quanto mais penso nela, tanto mais bela e majestosa se faz diante de mim, e com amor indescritível, mais que uma terna mãe. Abre seu seio de luz e põe para fora um parto de luz para encerrar na sua pequena filha. Então, isso aqui bate até mesmo, né? Apesar de ser um volume lá do trecho 26, volume 26, né? Bate com os primeiros capítulos do volume 1, né? Onde a Lisa passava fazendo 9 horas de meditação diária, né? E tal. Mas o que que significa? Que a gente tem que ocupar nossa cabeça meio que ruminando o tema de hoje e os outros temas que vierem na nossa cabeça também, entende? Aquele velho ditado popular, né? Cabeça vazia é olaria do inimigo, tá entendendo? Se você preencher a sua cabeça com os, como é que eu posso dizer, com as meditações e tal, né? Ruminando, né? E claro, nesse processo de ruminar, você vai perguntar para sua mente, assim, para sua alma, para sua consciência, né? E a gente já viu que Deus mora na nossa mente, entende? Então você vai estar conversando com Jesus para te explicar. Não apenas o tema de hoje, ou várias outras coisas que vêm, né? Tipo, tá entendendo? Várias outras trechos e tal, né? Ou até mesmo coisas que acontecem num jornal, tá entendendo? Por exemplo, dessas situações que teve, a enchente do Rio Grande do Sul, você já consegue conectar com o Livro do Céu, né? Aquelas chuvas grandes, então você já vê que é um castigo. Aí você pode perguntar para Jesus, mas por que aconteceu esse castigo, entende? Lá no Rio Grande do Sul. Porque não foi em outro estado, tá entendendo nesse sentido? Então várias outras coisas nesse sentido assim, entende? Mas tudo tem que ter essa base do livro do céu, tá entendendo? E claro, né, o seu sentimento tem que ser de muita pureza. Por exemplo, se eu for perguntar para Jesus por que aconteceu essa tragédia lá no Rio Grande do Sul, mas com um sentimento de aflição, de ansiedade e tal, né? Por causa da natureza, né, do acontecimento, eu não sei se eu vou estar perguntando de uma maneira divina. Provavelmente eu vou estar perguntando de uma maneira humana, né, querendo entender por que que tá subentendido. Se eu perguntasse com uma ansiedade, tipo, com medo, né, com aflição por causa do tamanho da enchente, né, da tragédia, né, o que que eu tô perguntando? Por mais que eu esteja mascarando bem a minha humanidade, tipo assim, tentando falar de uma maneira calma, até, né, até mesmo assim, tranquila. Mas o que que tá dentro da minha alma? Que Deus vê a alma, né? Entendendo? Porque Deus está sustentando e vivendo na alma da pessoa. Então, qual vai ser a minha intenção fazer essa pergunta? Será que a minha intenção é entender os interesses de Jesus? Ou então querer entender o que que levou Jesus a castigar para poder entender? Mais ou menos assim, para evitar que aconteça novamente, tá entendendo? Então, será que eu tô querendo entender a divina vontade para os meus interesses humanos, tipo assim, para me proteger dos castigos, né? E quando eu falo que me proteger, não é apenas a mim, mas digamos assim, a humanidade inteira, né? Tá entendendo? Então, você quer se proteger de Deus ou você quer entender a Deus verdadeiramente, estar do lado de Deus, tá entendendo? Nessa situação. Então você tem que ter mais ou menos assim, né, um pouco de discernimento, né? Porque o que aquilo tá te levando a perguntar as coisas de Deus, tá entendendo o que eu tô te falando? Você quer ficar com Deus assim ou porque você quer melhorar a sua vida? Então por isso que tem
essa reta intenção também, como a gente também vê lá no volume 1, entende? De ficar sempre ao lado de Deus. Então, por isso que pode ser, né, que uma pessoa que tem tentar um processo de purificação vai fazer uma pergunta e que essa pergunta pode ser que ofenda mais a Deus do que, tipo, venha agregar alguma coisa, porque a pessoa está perguntando e tal, mas a intenção dela é uma intenção humana, como a gente falou aqui, entende? Então é um processo de purificação mesmo, né? Vai ordenar a sua rotina, né? A sua vida, como a gente vê que Jesus foi tirando, né, a Luísa do estado de vida dela, lá que ela vivia, para viver, tipo, só para a missão dela, na cama com os sacerdotes. Mas mesmo assim, na cama, ela não ficava ociosa, ela fazia várias outras coisas também. Apesar de a obediência dela era ficar na cama, tá entendendo? A mesma coisa acontece com a gente. Jesus tira da nossa vida antiga, né, e vai ordenando a nossa rotina, até mesmo uma rotina tipo assim, nas coisas humanas mesmo do que fazer, né, o horário certo de se alimentar, o horário certo de trabalhar, o horário certo de estudar, tem que ter o horário certo de dormir, tá entendendo? Tá entendendo? Para cada pessoa em específico, né, para cada pessoa aqui, né? E cada pessoa é única, entende? Então cada pessoa tem uma rotina própria que Deus quer vivenciar através daquela pessoa, né? Então, por exemplo, no meu exemplo, Jesus não me deixa muito dormir durante o dia, né? Dia e de tarde, apenas de noite, de das 10 às 6 da manhã, às 7h30, por aí assim, entende? Esse é o horário que eu tenho para dormir, tá entendendo? Se eu tento, às vezes, até por uma sonolência, descansar durante a manhã ou de tarde, aí começa a ficar agitado, vem pensamentos ruins e tal, então eu sei que eu tô saindo, né, da divina vontade, entende? Tá entendendo? Ah, mas e se o corpo não tá cansado e tal, né? A gente aprende que quando o corpo tá cansado, tipo assim, é a divina vontade que projetou o seu corpo, né, com essa pequenez e tal, né? Dá pra você descansar assim, né? Não é para você descansar assim, né? Então, existem certos cansaços que a sua vontade humana que tá, é algo espiritual, entende? Igual os apóstolos no Getsêmani, né? Eles não dormiram lá porque eles estavam cansados assim fisicamente. Eles dormiram porque eles literalmente foram apagados, né? Espiritualmente. Então, tem certos cansaços que você sente, né, que é espiritual da sua vontade humana sendo purificada, algo mais ou menos assim, entende? E tem cansaços que são biológicos, mesmo os físicos, tá entendendo? Então, nesse sentido aí também, né? Olha, enquanto eu estava pensando nesse estado, né, meu doce Jesus me disse que a Luísa tava com, já está no volume 26, né? Então, ela está com um espírito muito assim reto, né? Muito assim, só preenchido por Deus. Então, quando ela pergunta, vai culminar, de verdade, do Fiat Divino, não tem mais interesse próprio dela, só tem interesse de Deus, tá entendendo? Então, por isso que ela sente esse desabafo, né, como se tivesse uma nova luz sendo gestada e dando a luz, né, parida, né, dentro dela, entende? Da mente dela, tá entendendo o que eu tô te dizendo? E da alma dela também. Parágrafo 2. Minha filha, assim como o respiro é vida do próximo, tanto que se faz por tirar o fôlego, antes que se tenha expulsado tudo, chama outro respiro, né? Aquela coisa, expira e inspira. Assim que se pode dizer que o respiro tem sua vida e dá vida à criatura, porque é contínuo. Estão de tal maneira unidas, entreitadas entre eles, né, que é algo contínuo, respira, inspira, respira, inspira, né, que são inseparáveis. Assim também o batimento do coração. Um bater chama a vida de outro bater. O batimento contínuo forma a vida. Tanto que se cessa o respiro e o batimento, logo a vida não existe mais, a vida é biológica. Assim a alma que se faz, em minha divina vontade, tanto em tanta obsessão e união com ela, né, com a divina vontade, muito mais que estão unidas entre eles, os respiros e os batimentos. Por isso, os atos feitos em meu Fiat Divino são como tantos respiros ou batimentos que a criatura humana, né, faz em Deus, de modo que se torna um respiro divino. E o meu Fiat forma o respiro dela. Então aquilo, a pessoa se torna um sonho de Deus aqui na Terra, né? O respiro, o desabafo de Jesus aqui na Terra, a vida dela, né, humana e tal, né, o próprio corpo e tal, né, a alma, a mente,
e se torna um respiro de Deus aqui na terra, né? Porque ela se torna tipo um órgão de Jesus aqui na terra, entende? E ao mesmo tempo, para ela viver assim, Jesus se torna um respiro dela, tá entendendo? Não é mais as próprias emoções, os sentimentos dela, não sei, né? Nesse sentido, não é mais a humanidade dela em si, né? Agora é Deus, a vontade de Deus se torna a razão de ela existir aqui na Terra. Por sua vez, a criatura humana que vive aqui na Terra nesse estado, na divina vontade, se torna a razão de Deus manter a Terra existindo, entende? Para que essa criatura continue existindo e fazendo atos aqui divinos na Terra, entendendo? Em ordem, claro, de dar almas a Deus, né? De converter as outras pessoas, entende? Através dos efeitos desses mesmos atos. Portanto, são vidas que trocam mutuamente para formar uma só. Por isso, os atos feitos em nossa divina vontade são inseparáveis de nós. E sentimos o contento de respirar nesta obra, e de sentir nossa obra saída de nós, e de fazê-las viver em nossa casa, que é a divina vontade, né? Independentemente se você está no céu ou na terra, né? Na verdade mesmo, é mais proveitoso você estando na terra, porque, tá entendendo? Você tá obrante e atuante, né? E falante, né? Obrante e falante aqui na terra, tá entendendo? Então, é mais jogo para Jesus manter uma alma divina aqui na terra, porque ela tem mais possibilidade, né? De fazer a vida, continuar a vida que Jesus teve aqui durante seus 33 anos de vida, entende? Tá, por isso os atos feitos em nossa divina vontade, eles são inseparáveis de nós. São inseparáveis de nós. E sentimos o contento de respirar nesta obra, e de sentir a obra saída de nós, e de fazê-la viver em nossa casa. É tão unida conosco, de seu respirar, seu mesmo respiro. Então, ela vai ter o mesmo respiro de Jesus. Então, como são os mesmos respiros de Jesus? As mesmas emoções divinas. Então, por isso que a gente falou, né? Precisa passar por um processo muito grande, assim, de purificação do seu eu, entende? De você fazer, começar a corresponder aos atos, como Jesus corresponderia, tá entendendo? Sem colocar o seu eu humano, tá entendendo? Tipo assim, o que eu entendo, assim, nesse sentido? Por exemplo, digamos que você quer ordenar uma pessoa. É um ato divino. Jesus também quer que aquela pessoa seja ordenada, para que ela comece a acertar a sua vida, né? Para que Deus comece a se manifestar de maneira mais presente, né? E sensível, né? Aquela outra pessoa que está se ordenando, tá entendendo? Para que ela passe por mais situações, assim, né? Onde ela vai começando engatinhando na fé, entende? Ela vai crescendo espiritualmente, entende? Isso que eu entendi. Beleza, Jesus também quer isso. Mas aí você vai exortar ela. Mas será que você está exortando porque você quer que a pessoa, tipo, saia logo da sua vida, tá entendendo? Tipo assim, você está fazendo. É um objetivo, tipo assim, humano. Tipo assim, eu não sei, não estou conseguindo me entender. É um ato que você está fazendo, né? Por fora, né? Mas o centro dele, o núcleo desse ato, ele é tipo assim, como é que eu posso te dizer? É porque você quer, tipo, um interesse humano pessoal seu. Então, será que você está exortando, né, aquela pessoa porque você quer algo para você, tá entendendo? E não porque você quer comunicar Deus à alma daquela outra pessoa, tá entendendo? Eu tô te dizendo, será que os seus sentimentos interiores são puros, ou seja, são os interesses de Jesus, tá entendendo? Por exemplo, quero que aquela pessoa se ordene, mas é porque eu não quero. Viva a sua vida aí para deixar eu viver a minha vida em paz. Você está sendo um peso na minha vida, tá entendendo? Será que esse é o sentimento? Tá entendendo? Em relação ao próximo, né? Geralmente familiares, né? Tá entendendo? Porque se for assim, é uma falta até de paciência, né? De caridade contigo, da sua pessoa, na verdade, para com o próximo, né? Então você tem que estar bem atento se o seu sentimento é puro ou não. Porque senão você vai estar usurpando a divina vontade, né? Você está usando a divina vontade para fazer a sua própria vontade humana, tá entendendo? E muitas vezes, né, o efeito vai ser contrário, né? Tá entendendo?
Então é isso que eu entendi também, né? Que você tem que ter uma rede, uma consciência, né? Um sentimento puro, né? De fazer as coisas. E para ter esse sentimento puro, né? Você tem que deixar a divina vontade trazer situações adversas, porque quando Deus assim traz uma situação adversa, significa que ele já preparou no plano espiritual que a gente não vê, né? A gente só vê o sensível, né? Os cinco sentidos e tal, né? Mas Deus já preparou aquela pessoa para que você vá e converse com ela e aquela palavra crie raízes dentro dela, tá entendendo o que eu tô te dizendo? Você não vai lá e, tipo, a pessoa tá quieta lá dentro e você vai lá e expõe as coisas e tal, né? Você deixa que Deus vai trazendo as circunstâncias, né? E quando Deus trouxe, por mais que a vontade humana dela, daquela pessoa esteja bem assim, radiante na sua cara, tá entendendo? É justamente por causa disso, porque ela tá saindo, né? Saiu do subconsciente dela e agora ela tá, tipo, mostrando no consciente, tá entendendo? Então ela tá mostrando. Então, em vez de você ficar com medo e tal, você tem consciência, na verdade, pela fé, né? Que Deus já trabalhou na alma dela para expulsar aquela vontade humana, a ponto de ela estar, tipo, desabafando ela, né? Em você. Aí você vai com esse sentimento puro em Jesus, né? Conversa com a pessoa, tá, ou até exorta ela também, né? Aí você tem essa consciência de que, tipo assim, você tá conversando com ela, tá com um sentimento puro em Deus. Aí ela já foi pronta por Jesus, ela já foi aprontada, entende? Então tem isso também, de você não antecipar a divina vontade, querer fazer a vontade divina acontecer com suas próprias forças, tá entendendo? Deixa que Deus traz as circunstâncias. Quando Deus trouxe as circunstâncias, ele já preparou aquela pessoa no espiritual, tá entendendo? Para aceitar as coisas, tá entendendo o que eu tô te dizendo? Então, por isso que você tem que ter uma purificação muito grande do seu eu, né? Dos seus sentimentos, para você ser aquilo que Jesus quer, tá entendendo? Nesse sentido. Por isso que tem no volume 1, né? O desapego de si mesmo, o desapego das criaturas exteriores, o desapego, né? O aniquilamento de si mesmo, que a Lisa passa, né? É muito importante ter essa base bem sólida de vivência, para que quando você pega nesses capítulos aqui, você já está bem purificado, entende? Claro que estudar os capítulos mais avançados não vão prejudicar, né? Na verdade, até acelera o nosso processo, né? Porque muitas vezes, se você lesse só o capítulo 1, literalmente, você ia ficar só aceitando a cruz, né? É viver a santidade humana, né? De só aceitar a cruz e deixar as pessoas assim, desordenadas, né? Mas tem que saber, tem consciência desse processo, assim, tá entendendo o que eu falei? Aqui, ó, parágrafo 3. Depois de continuar a fazer meus atos no Fiat adorável, meu sempre amável Jesus acrescentou. Parágrafo 4. Minha filha, assim como o sol do alto da sua esfera estende sua grande roda de luz e abraça a terra, dando-lhe a vida dos seus efeitos de luz para fazê-la germinar, né? Dá o beijo de vida de sua luz a cada planta, a cada flor, a cada árvore, para selar cada planta em quem a vida do perfume, em quem a cor, em quem a doçura, e a todos quer dar o seu abraço e beijo de vida. Ele não se nega a ninguém, não rechaça nada e qualquer que seja a coisa, mesmo o menor fio de grama. Antes, a mesma luz que a quer fazer de rainha quer se desvendar. Ela vai em busca de todas, quer conhecer tudo para formar em todas as coisas a vida que uma das plantas. E cada uma das plantas requer, né? Individualmente, né? Então, por exemplo, a luz que o Sol natural, né? O nosso Sol do nosso planeta, do nosso sistema solar, né? Manda para uma grama, uma folha de grama, né? Aquela folha de grama vai aproveitar uma certa porção do bem da luz daquele Sol. Já a flor, né? Vai aproveitar outra porção do bem, tá entendendo? Já a planta que produz frutos, outra porção do bem. Então, o que que eu tô querendo entender com isso, mais ou menos assim? Então, o que que eu tô querendo entender assim com isso? Entende o que eu tô te dizendo? Que cada pessoa tem o seu, mais ou menos assim, tem o seu processo de purificação, entende? Aquilo que você falou, né? Que a gente falou. Que você tem que. Se descobrir a si mesmo, né? Fazendo esse processo de aniquilamento de si mesmo e tal, né? Para que você tenha consciência que Deus quer que você tenha nos seus atos, tá entendendo? Para você fazer ele com caridade, né? É aquela coisa, né?
que até São Paulo fala no, nos Atos, né? Não adianta nada se eu tivesse conhecimento, falasse a língua dos anjos, né? Conhecesse, já conhecesse tanto de Deus, né? Ou se eu falasse, ou se eu tivesse tanto dinheiro, me jogar e doasse tudo para os pobres, né? Se eu aceitasse fazer as mais pesadas penitências corporais, né? Até ser martirizado e tal, né? Não adianta nada essas obras, né? Todo esse conhecimento se eu não tivesse amor, tá entendendo? Então, né? O sentimento de Jesus é esse, é amor pelo próximo, né? Então não adianta você fazer um ato, eu quero um ato divino, né? Então eu vou exortar essa pessoa para ela ficar o mais rápido possível em ordem para parar de mexer a paciência, tá entendendo? Para parar de ser uma pedra no meu calçado, tá entendendo? Ah, então você tá fazendo um ato por você mesmo, tá entendendo? Então tem que esperar também esse processo de purificação interior, né? E aquela coisa, como a gente falou, deixa que Deus traz as circunstâncias, porque quando trouxe, por mais que tenha uma confusão aparente, né, justamente está tendo aquela confusão, porque as vontades humanas daquelas pessoas estão sendo vomitadas, tá entendendo? Elas estão saindo, é a sujeira, aquela confusão é o vômito, né? Ou então, desculpa até o termo falar, né, a diarreia, né, a disenteria lá do doente, tá entendendo? Vai ser feio, vai ser sujo, mas a pessoa já, depois que acabou, a pessoa já tá limpa, né? Porque Deus já trabalhou no espiritual, tá entendendo? Como um exemplo da digestão, né? A pessoa comeu um alimento estragado ou ruim, né? Ou se alimentou mal, ela teve um processo de onde foi tendo processado pelo estômago, pelo intestino, né? E agora tá tendo a diarreia, mas já foi processada no interior dela e já tá saindo. Por isso que eu tô começando a... eu vejo a confusão como isso, né? É como se fosse tipo a pessoa já foi pronta por Deus no espiritual, né? E agora ela tá trazendo um vício do seu subconsciente ao consciente. Ela tá expulsando isso, tá entendendo? E você vai lá e conversar com ela, né? E quando você conversa com ela, é a palavra final que Deus precisava, né? Na ordem natural do mundo, que é ter uma pessoa para comunicar a outra, né? Para ter esse insight e, tipo, ficar mais dócil, né? Tipo, se libertar desse vício, ou então, dessa coisa humana que ela tinha, entende? Eu, mais ou menos, eu vejo assim. Então a confusão, ela não vem ser um, tipo, a pessoa é como se fosse um cachorro raivoso gritando no seu ouvido. Não, ela vem ser, né, aquela coisa, né, a pessoa que tá vomitando a sua vontade humana. Você vai lá e termina de ajudar ela a terminar o vômito, né, quando você fala a verdade que Deus vai te capacitar, né. Para isso você tem que ser um canal bem límpido, né. Porque se você fizer um ato com a sua vontade humana, assim, né, como a gente falou, eu quero que essa pessoa se ordene o mais rápido possível para parar de me encher a paciência, esse é um obstáculo na minha vida, né, você vai estar mais ainda alimentando mais ainda a vontade humana dela. Então, tipo assim, o tiro vai sair pela culatra, entende? Tipo, vai sair as coisas contrárias. Tá, aí voltando ao trecho aqui, né, mesmo o menor fio de grama, antes a mesma luz que a quer fazer de rainha o fio de grama, né? Que se quer desvendar, vai em busca de todos, quer reconhecer tudo para formar em todas as coisas a vida que cada uma das plantas requer. Não se sentiria rainha, não tem direito de ser rainha se sua luz não desse a vida a tudo. Tanto que na sua grande roda de luz encerra tudo e parece que todos tiram da luz do sol da vida. A beleza, né? A variedade das cores, o crescimento, passa sobre o mar, sobre os rios, sobre os montes, para formar nele suas tintas reluzentes, e o horizonte de ouro de prata lá no fundo delas. Ó, como o sol com sua luz domina tudo, mas não para oprimir, nem fazer mal a ninguém, mas sim para vivificar, para embelezar e para dar-se como vida de todo. Parece que em seu mudo silêncio diz a todo. Daqui é muito interessante que Jesus falou, né, que não é para assim, oprimir nem fazer mal a ninguém. Então, qual é a intenção do seu ato? É libertar a pessoa ou então tirar ela da sua vida? Tá entendendo assim? Tá entendendo? Se você acha que ela tá sendo tipo um obstáculo, né, um peso na sua vida, né, você tá dizendo que ela tá oprimindo e como é que é o termo aqui? Oprimindo e fazendo mal a você. Tá entendendo? E logo você está com a sua vontade humana, porque Jesus deixou bem claro aqui que a vontade divina não oprime nem faz mal a ninguém, entende? Então, se você acha que aquela pessoa está fazendo mal para você, é porque você está com a sua vontade humana ainda, né? Tá entendendo? Está focado muito nos seus interesses pessoais e tal, né? No seu próprio tempo que você quer que as coisas aconteçam, tá entendendo?
É mais ou menos assim, né? No que você pode ganhar aqui na Terra sozinho, né? Geralmente na sua carne, né? Entendendo? Então, nada que acontece no nosso contexto de vida é para oprimir e para machucar a gente, tá entendendo? Como a gente está falando. Mas para você ter essa mudança de chave, você precisa ter essas conversas com Jesus, né? Precisa ser capacitado por Deus. Porque isso não é natural. O natural da gente é viver pela carne mesmo, né? Então, a gente tem que ter essa visão mais espiritual, né? De modo que o espiritual se torne mais natural na gente, entende? Então, você tem que fazer essas conversas e tal, né? Com Deus, né? Para ver se os seus atos estão puros, tá entendendo? Ou seja, vazios desse eu humano, né? E preenchido dos sentimentos de Jesus, entende? Então, é por isso que mesmo no ambiente, assim, que humanamente falando é terrível, né? De confusão, onde vão ter pessoas até gritando contigo, né? Vai ter aquele ambiente de alvoroço e tal, né? Você não vai se sentir oprimido nem machucado, porque você sabe o espiritual que está acontecendo, como a gente já falou, entende? Tá, aí vamos retornar o trecho. Mas sim para vivificar, para embelezar e dar-se como vida de todo. Parece que em seu mudo silêncio diz a todos: quanto vos amo, meu amor está estendido, quanto está estendida minha grande roda de luz. O sol falando, né? Meu amor pela terra é substancioso e pleno de vida, eu jamais me transformo. Desde a altura da minha esfera, estou sempre meu posto para abraçá-la, amar-lhe e dar-lhe a vida. Assim a terra vive na grande roda de luz, e cada coisa tem a boca aberta para receber a vida dos efeitos da luz do sol. Ó, se jamais o sol pudesse retirar-se da terra, ou a terra se pudesse opor e receber os bens da vida da luz do sol, não haveria dia, mas sim noite perene. E a terra ficaria sem vida, sem cor, e o doce não existiria mais, né? De toda a natureza, né? Seria mais que uma escola da miséria. Que mudança funesta, que horror chegaria a ser a terra. E é assim a alma, né, que pensa em si mesmo, faz as coisas por si mesmo, com seus próprios objetivos, né, ver essa terra aqui desolada, né, tá entendendo? Sem luz do sol e tal, né, esse gelo, na verdade, né, que eu já vi no documentário, se a terra saísse do seu eixo gravitacional, né, ela viraria, tipo, literalmente uma bola de gelo, entende? E sempre noite, né? Então, é assim que vira a alma quando ela sai da divina vontade e começa a pensar em si mesma. Por isso, quando a gente está no começo, né, e a gente não sabe muito fazer os atos, né, e a gente vai pelo abandono na fé mesmo, tá entendendo? Mas mesmo assim, não, depois a gente descobre que aquele ato não foi perfeito assim, né, a gente tem que ficar em paz, não tem que ficar se remoendo, ah, nossa, eu não sabia, né, devia ter feito, e começa a sentir triste e tal. Porque mesmo que aquele ato não tenha sido a vontade querida de Deus e você estava com os véus velados, né? Muito provavelmente porque você ainda está ainda com seu eu humano, tá entendendo? Com esse assim meio, você está se ajustando para entrar na órbita do Sol, né? Mas você fica em paz. Por que você fica em paz? Porque aquela experiência serviu de luz para você entender, né, o porquê você errou, tá entendendo? Então os mesmos erros se tornam acertos. Claro, né, que são erros com uma reta intenção, quando você não sabe, né, você não vai errar de propósito, tá entendendo? Onde Deus deixou bem claro que não é para, tipo assim, você não fazer aquilo, você vai lá e vai, não faz mesmo assim, tá entendendo? Ou seja, você não peca de propósito. Por exemplo, você não vai deixar de meditar os escritos todos os dias e também no seu estudo particular, tá entendendo? Porque senão você tá errando de propósito, tá entendendo? Isso você já sabe, mas outras coisas assim do que diz respeito a tratar com as outras pessoas humanas, né, a lidar, né, com as outras vontades humanas, né, você tá descobrindo ainda como é que é a si mesmo, na sua própria vontade humana, tá entendendo? Você tá se descobrindo a si mesmo, né, como é que você vai querer, tipo assim, imaginar, como é que você vai se tratar com o outro e tal, né, se você nem tá conhecendo a si mesmo, tá entendendo? Então, é comum você fazer atos muitas vezes que vão ser imperfeitos, mas você acredita em Deus que aquilo vai ser uma luz de conhecimento, tá entendendo? É aquela coisa, é o adubo da terra que geralmente é estrume, né? Que faz a semente crescer e virar planta, tá entendendo? Voltando ao trecho aqui. Tal é minha divina vontade, mais que sol para as criaturas, em sua grande roda interminável de luz, vai em busca de todos para fazer se reconhecer e formar em cada criatura sua vida de beleza, de santidade, de luz, de doçura infinita.
Quer destruir nelas todas as amarguras, as feiuras, as misérias, e com seu beijo de vida, dando-lhes o seu encorajamento, quer mudá-las em belo, bom e santo. Encorajamento. Encorajamento. Essa palavra também é muito importante, né? Tá entendendo? Que muitas vezes você pode até estar com uma intenção pura porque você quer libertar outra pessoa, mas você ainda pode ter medo dela, tá entendendo? Então você não pode ter ressentimento, tipo raiva, né? Tipo, assim, né? Muitas vezes você tem o encorajamento que Deus capacita ou então que você mesmo está querendo se capacitar. Quando vem uma situação dessa de confusão, você pode querer tirar forças de você mesmo, da sua própria vontade humana. Então você vai lá, né? Achando que aquelas outras pessoas é uma situação hostil a você. Então elas são os inimigos a serem aniquilados, tá entendendo? Aí você vai lá com uma certa soberba, com pedantismo, com raiva até das outras pessoas. E assim você prejudica, né? Você meio que macula, não sei o termo, e você meio que corrompe, tá entendendo? Aquele ato divino que tá corrompendo com o seu, porque você tá buscando força em si mesmo. Então muitas vezes você pode até sentir medo, né? Que é normal. Mas aí você tem que buscar esse encorajamento na divina vontade. Através desse conhecimento que você está fazendo bem para ela, universal, tá entendendo? Porque se você busca o encorajamento no seu humano, tá entendendo? Tipo, aquela pessoa está sendo uma pedra de sapato para mim porque ela está desordenada. Então eu vou exortar e conversar com ela. Só que eu tenho medo dela, porque ela é uma autoridade de algum estado de vida ou algo nesse sentido, entende? Eu tenho medo dela, então vou me buscar forças em si mesmo, né? E vou começar a interpretar ela como se fosse um inimigo a ser aniquilado ou derrotado. Então eu vou lá com ela, né? Por mais que eu esteja dissimulando, fazendo um papel de até de calma e tal, né? O meu sentimento vai ser um sentimento de raiva, de ódio, tá entendendo? Nesse sentido, que é o da minha alma, tá entendendo? Agora, se eu pego o encorajamento em Deus, que eu quero fazer aquele ato em Deus, tá entendendo? Porque Deus quer que. Tipo, tá jogando a bola pra mim e eu tô na cara do gol, é só chutar a bola, né? Aí é diferente. Então, por isso que a gente tem que tomar, né? O encorajamento em Deus, não em nós mesmos, né? Tá entendendo? E os frutos do amor, né? É paz, longanimidade, paciência, né? Como tá lá que São Paulo fala, né? Você não vai fazendo aquele ato, é o inimigo a ser derrotado, vou lá para destruí-lo de um tom mais enérgico, não tá entendendo? Isso não é, isso é algo humano. Os frutos do Espírito é paz, longanimidade, doçura e tal, né? Ainda que você às vezes tenha, né, que falar com a pessoa assim, né, de uma maneira, olha, você tá fazendo assim, assim, assado, né, de uma maneira até um pouco mais enérgica, mas dentro de você ainda tem essa paz, essa longanimidade, tá entendendo? Claro, cada caso é um caso, né? É mais ou menos isso que eu tô entendendo assim, né? Tá, a gente falou da parte do encorajamento, né? Quer mudá-las em bom, em belo e santo. Mas ai de mim, o sol criado por meu Fiat faz tantos prodígios à terra, e com sua majestade toda se estende seu manto de luz, de beleza. E de cada toque seu dá a vida que possui a cada uma das coisas. E meu Fiat fica com a dor de não poder comunicar os bens que possui, e sua vida divina nas almas, porque ela se opõe a recebê-la, e não querem tomar a luz do meu querer. E por isso se encontram como a terra. E se pudesse eu pôr a receber a luz do sol, em plena noite, esquálidas, fracas, e muitas dão terror a olhá-las. Porque novamente aquilo, né? Elas estão se auto-aniquilando, né? Cada vez mais se sujando com si mesmas com suas vontades humanas. Como a gente falou, né? As pessoas fazem os atos com as suas humanidades, entende? Minha divina vontade está prenha de tantas vidas divinas, de tantas belezas, de tantos bens que quer dar-lhes. E se quisesse desvendar para encerrar em seu seio de luz as criaturas e fazer de cada uma delas um prodígio de santidade, de beleza, distintas umas das outras, para formar o seu céu na terra. Mas a vontade humana se opõe, e meu filho te sente a intensa dor, mais que uma mãe quando não pode dar luz a seu parto. Por isso a gente tem que se purificar bastante, né? E aqui, né, Jesus está falando que é como se fosse um parto, né? Que a gente vai também ser parto dos fiat divinos, entende? Então, imagina uma mãe, né, que é relapsa com a gestação do seu filho. Então, a mãe fuma, bebe, né?
ou então às vezes, sei lá, né, pratica esportes radicais, né, tipo assim, né, mesmo estando em estágios mais avançados de gravidez, né, onde começa a aparecer o barrigão, entende? Então essa mãe é meio relapsa com a criação do seu filho, entende? Assim, no que diz respeito, tá entendendo? E a gente sabe que é tudo espiritual, né? Todos os vícios da mãe vão passar para a criança também, né? E é muito triste, né, nesse sentido. Então por isso que a gente tem que ser uma barriga, digamos assim, vamos até desculpa o termo, né? Vou usar o termo barriga de aluguel, né? Pura para gestar esses partos divinos, tá entendendo? Então por isso que a gente tem que estar com uma cabeça muito boa, uma consciência muito em paz, né? E tirar todo o nosso interesse e objetivo humano, tá entendendo? Para que tenha só os objetivos de Jesus no nosso ato, para que a gente seja um canal, uma transmissão pura, tá entendendo? Uma barriga de aluguel que vai cuidar bem daquele filho, tá entendendo? Como se fosse o nosso mesmo, não algo relapso, né? Então você tem que ter essa consciência assim também, entende? Que não é fazer o ato pelo ato, mas você tem que ver por que você está fazendo esse ato. Da mesma forma como a gente começou essa meditação, né? Ah, Jesus, por que você castigou lá o Rio Grande do Sul? Mas por que você está fazendo essa pergunta? Você está fazendo essa pergunta com sabedoria? Ou seja, com os interesses divinos? Ou porque você quer entender como aconteceu? Onde eles vacilaram, digamos assim, o que está acontecendo para você se entender e você não repetir essa situação, tá entendendo? Para você. Então tem que ter essa consciência também. Tá, e aqui, né? Desculpa, me perdi, né? A gente parou nos partos de luz, né? Tá, minha divina vontade está prenha de tantas vidas divinas, ou seja, a parte da gravidez que a gente está falando, de tantas belezas, de tantos bens que quer dar-lhes. Se quisesse desvendar para encerrar em seu seio de luz as criaturas. E fazer de cada uma delas um prodígio de santidade, de beleza, distintas uma das outras, para formar seu céu na terra. Mas a vontade humana se opõe. E meu filho sempre sente a imensa dor, mais que uma mãe que não pode dar luz ao seu parto. Eis porque, né, comunicar o seu parto para que aquela luz divina seja, né, gestada na criatura e ela possa também, né, refletir através de seus atos, né, sendo obrante e falante também, né? O falante é quando você se comunica, né, verbalmente para outra pessoa, né, e o obrante quando você dá frutos, né, através da mudança que Deus está fazendo na sua vida, como ordenar, né, a sua vida e tal, né. Eis porque, minha filha, minha divina vontade quer fazer-se conhecer, quer formar o seu reino, porque esses seus filhos viverão voluntariamente na sua divina vontade e da sua luz estarão com bocas abertas a receber seus beijos, seus abraços e seus efeitos. Para formar sua vida divina neles. Então, assim, se verão os prodígios que sabe fazer e pode fazer meu querer. Tudo se transformará e a terra se transformará, tornará céu. Então, o sol que está sob a abóbada do céu e o sol do meu querer eterno se darão a mão. E mais, se colocarão em competição para ver quem pode fazer mais prodígios: o sol à terra e a minha vontade às almas. Mas a minha desabafará tanto que formará um novo encanto de prodigiosas belezas, jamais vistas a todo o céu e a toda a terra. Então, por que vai se transformar assim? Porque as pessoas vão ter mais transparências, as pessoas vão ter os sentimentos de Jesus umas para as com as outras, como a gente falou, tá entendendo? Então, por isso que vai ser um céu na terra. Porque o tratar humano vai ser um tratar divinizado, tá entendendo? Então, as pessoas vão ser, né, a presença sensível, né, de Deus, de Jesus, uma para as quais outras, tá entendendo? E por tabela, né, a própria natureza vai se transformar, como a gente vê lá na Valtorta, né, no nascimento de Nossa Senhora, né? A Palestina era tipo uma terra de Israel, né? Era uma terra bem semiárida, tipo de sertão, né, como algo muito parecido como Jesus falou aqui, né? Se a terra saísse da órbita do Sol, né? Muito castigada, sabe? Como a gente vê, né, aquele clichê de sertão do interior do Nordeste, né? Aí quando foi Nossa Senhora nasceu, né, a Palestina se tornou quase como se fosse uma floresta, tipo assim, tipo de bosque, né, cheio de plantas e tal, né? Arco-íris, né, que se estendeu por toda a terra de Israel, tá entendendo? Então essa transformação que é do reino individual que você tá vivendo com Jesus, que vai transbordar para o outro e vai influenciar o outro a viver nesse reino também, entende? É isso que eu entendi. Mas para isso você tem que ter a purificação do eu, né? Entendendo? Como a gente falou ao longo dessa partilha.
Então a gente termina essa meditação, né, em nome do Pai, do Filho e do Diviníssimo Espírito Santo. Amém, Fiat. Jesus, eu confio em vós. Fiat, Fiat, Fiat. Deus te abençoe e tenha um bom dia, né? E aquela coisa, esperar o tempo de Deus, né? E ao mesmo tempo você esperar em Deus, né? O que significa esperar em Deus? É ficar de braços cruzados, né? Absorto, olhando para o céu? Não. É você continuar fazendo essas coisas, né? Continuar meditando também, né? Muito importante meditar, é um alimento, né? E que aos poucos Deus vai colocando para você ver o espiritual nas coisas, né? Formando vazio quando você descobre que você fez um ato, mas não era a divina vontade querida, entende? Então você forma um vazio e sabe que aquilo serviu, né? De alimento para você tirar uma luz meditando naquele ato, tá entendendo? E nesse sentido aí, entende? É isso que eu entendi. Que esse é o processo de purificação, né? Os primeiros passos, né? Amém? Deus abençoe e tenha um bom dia.